Aktive. E bora, mano. Pega aí, deixa que eu tenho um jeito. Da onde quiser. Socorro! Capturando o airdrop de defesa. Ai. Vamos pra lá.
coração. Isso, essa palavra, pá. Louco, mano, vai no coração do meu. O cara morreu esse bichinho. O cara lá em cima. Não, esse cara não vai fazer isso, não. Vai morrer. Beleza, é mais fácil salvar no coração, cara. O que que você fez? Pelo amor de Deus. O que esse cara fez?